estamos aqui no bairro do Bessa, numa rua pavimentada e sem drenagem. Esse é o problema que acontece nas ruas do bairro do Bessa. Como o lençol freático é baixo, a prefeitura não deve autorizar as pavimentações no bairro do Bessa sem drenagem. Essa é a necessidade. Então essas ruas perpendiculares aqui na área do Aeroclube, elas têm uma localização correta para que possa ser feita a drenagem para o canal. Então muitas construtoras ou até mesmo pipeteiro cidadão fazem, já um carro ali dando ré. Então ruas pavimentadas, calçadas, sem drenagem. Esse é o grande problema aqui no bairro do Bessa.